enganosa é a graça e vã é a formosura, mas a mulher que teme ao Senhor, essa será louvada. Minha rotina começa muito cedo. Às vezes o sol ainda nem apareceu e eu já estou aqui, passando um cafezinho no coador enquanto os meus filhos se arrumam para ir à escola. E eu preparo uma deliciosa mesa com muito amor e carinho para o nosso momento de comunhão. Logo já vou para o meu devocional diário, onde tenho um encontro marcado todos os dias com meu Abba Pai, aquele que traz o sustento para a minha vida. É aqui, meditando e alimentando nessa palavra, que me encho de força para enfrentar a jornada do dia a dia. Sou mordoma do meu próprio lar. Aqui exerço meu papel de mãe, esposa e mulher. Dentre tantos outros trabalhos que já exerci, foi no meu lar que me encontrei profissionalmente, fazendo o que mais amo, cozinhar. A cozinha hoje é o meu trabalho. Sou YouTube e digital influencer, aonde a minha maior missão é influenciar mulheres através do lar, da cozinha e da mesa. E entre uma receita e outra, sobre os utensílios colocados sobre a mesa, eu sempre trago uma palavra de refrigério a quem tanto precisa se alimentar do pão da presença. E acredito que esse é o meu maior propósito de vida. Sou mulher, sou esposa e também sou mãe, um dos papéis mais lindos que o Senhor confiou a mim. Tenho um dia muito cheio, mas sempre sobra um tempo para me cuidar. Sim, sou uma roceira apaixonada pelo mundo da moda. Amo me cuidar, me arrumar e me vestir bem. A moda sempre esteve presente na minha vida e através dessa paixão eu sempre influencio outras mulheres, mostrando que independente das circunstâncias ou lugar que estamos, sempre devemos exercer o amor próprio.